Olá pessoal, aqui é Neil Armstrong. Bem-vindos a mais um tutorial de OpenTunes. Vamos falar sobre rigging, né? Uma terceira parte. E a ideia é juntar um pouco do Plastic Tool junto com as ferramentas de esqueleto, tá? Para que a gente possa ter um rigging um pouco mais completo. Então, vamos começar. Vou começar desenhando aqui o meu personagem. Em raster mesmo. Eu vou utilizar a ferramenta aqui. Ctrl. Ferramenta elipse mesmo. Para cá. G. Fazer o olhinho dele. O olho, o ideal é que seja na verdade separado. Você pode ter inclusive animações separadamente. Pode ser os dois. Vai depender muito do tipo de rigging que você queira depois. Opa! Certo. Sobrancelha pode ser separada também. Vou colocar junto agora por questões. Didáticas. Agora a boca é interessante mesmo ter ela uma outra camada separada. Vamos cuidar agora dos braços, começando pelo braço direito, meu, esquerdo dele. Fazer uma coisa meio cartoon. Interessante fechar sempre as bordas. Se você quiser ter menos trabalho, uma coisa que você pode fazer é dar um Ctrl C, Ctrl V. Cuidado para ele não. Aqui no horizontal você coloca menos 100 e coloca lá pro outro lado, tá? Podemos fazer a mesma coisa com as mãos. Depois a gente coloca as posições certas. S para selecionar, Ctrl C, Ctrl V. É um outro nível, isso é importante a gente. Menos 100. E colocamos aqui. Uma outra forma interessante de desenhar é usando a polyline. Rápido e eficiente. Eu acho que eu juntei duas coisas que não deveria juntar. Ok, não tem problema. Vamos ver como é que a gente faz. Chegamos aqui e vamos selecionar esse elemento. Ctrl X no caso. Insert. Ctrl V. Ok. Muito bem, vejo que eu não estou dividindo, né, as partes. Vamos clicar aqui, Ctrl V. Agora a gente está fazendo o contrário do que tínhamos feito antes. Pegar o pé, pegar no pé desse rapaz, Ctrl C, Ctrl V. Opa, não. Aqui. Ctrl V. Ok,
temos nosso personagem. Uma coisa que a gente pode fazer também é criar uma paleta para ele. A gente pode ver aqui no palette para não ter que ficar sempre criando paletas e ficar escolhendo. Às vezes o personagem é complexo, né? Mas vejo que o personagem estando pronto, a gente vai usar em diversas ocasiões. Antes de mais nada, eu vou tirar aqui o esboço, deixar só o personagem. E aqui eu vou fazer o seguinte. Vamos supor que. Deixa eu ver. Eu vou fazer um pequeno incremento aqui nele. Vamos colocar como se ele tivesse uma roupinha. C. Manipular os vértices. Tá? Então, vamos criar uma paleta aqui. Isso aqui vai ser o traço, uma nova cor que será a pele, uma nova cor que será a roupa. Branco para os olhos. Posso até já ir fazendo. Roupa vai ser. Vou colocar uma roupa azul. Quatro. Rosazinho aqui. O traço pode continuar daquele jeito. O traço pode ser uma coisa cinza. Né? A gente vai ver depois. Tá? Branco. E vamos criar uma cor para o sapato. Ok. Uma vez que eu faça isso, que nós temos toda essa paleta aqui, salvar. Eu vou salvar essa paleta, tá? Eu tenho meu projeto chamado Estudo de Animação, onde tem paletas. Eu vou colocar Zeg Palette. Ok? Pronto. Aqui no Project Palettes, posso dar um Search for Palettes. Clico aqui, ele vai. Vamos procurar as paletas. E aqui você tem o Zeg Palette. Ok. Nós temos a Zeg Palette aqui. Então, por exemplo, aqui ele já está com essas cores. Né? Então, eu vou colorir a pele e a roupa dele. Basicamente, é só o que tem lá. Quando eu venho para cá. Eu não tenho mais aquela paleta. Mas se eu clicar aqui e colocar Loading Current Palette, né, ele muda inclusive a cor do traço, que ficou como eu tinha definido antes. Mas aí eu tenho, por exemplo, o branco. Eu não defini. O olho dele. Vamos usar. Não é nenhum o elemento aqui. Vamos usar o traço. Vamos usar a própria cor do traço por enquanto. Tá? Porque nosso objetivo aqui é mais falar sobre. Depois eu mostro como mudar essa questão da paleta. Tá? A boca dele é só uma coisa. Eu poderia deixar, posso deixar ela de preto mesmo. Agora aqui. É interessante eu colocar Loading Current, né? Nesse braço, pegar a cor da roupa e pintar, né? De repente o branco serve para cá, vamos para cá, Loading Current Palette. Ok. Aqui, mesma coisa, vamos carregar com a paleta, escolher a cor da pele, aqui, mesma coisa, pele, carregar, no caso aqui é a roupa.
Essa parte eu tinha esquecido de mudar. Bom, o que que eu posso fazer? No caso aqui do sapato, vamos fazer o seguinte: Loading to Polish. Sapato eu vou pintar. Ele tá branco, eu não queria um branco, eu queria um marrom escuro, alguma coisa assim. Tá? E aí? Vou salvar por cima. Ou eu posso fazer o seguinte: Replace with Current Palette. Replace. Pronto. Aqui eu tenho que salvar. Overwrite. Ok? Aqui quando vier para o próximo e eu colocar Load, eu vou ter as cores que eu quero, sapato inclusive e tal. Ok? Só é interessante notar que essas duas colunas são interessantes que fiquem na frente dos outros. Tá? Muito bem. Então, vamos lá. Vamos começando pelo rig normal, onde eu tenho aqui o principal. Olho, vou colocar aqui junto com esse, a boca também, tá? Aqui o braço vou colocar normalmente, inicialmente, a mão. Vou fazer inicialmente um rig normal. Eu vou simplesmente linkando os elementos. Vai ter que ser ligado para lá. Esse tem que ser ligado para cá. Muito bem. É claro que agora, se eu quiser, por exemplo, dar uma animada, ele meio que funciona, né, com certos problemas. Vamos ver só a cor dessa mão. Pele. Ok. Eu gerei um keyframe aqui, então vou selecionar toda essa linha. Exit. Remove Multiple Keys, ele volta para o normal. E na verdade esse braço eu quero que ele tenha mais movimento. Então eu vou selecionar esse braço, teclo X, Create Mesh, diminuir mais ainda a malha para ter mais possibilidades. Opa! E eu criei uma malha para todo o projeto, que estava com tudo selecionado. Voltando aqui, não queria para todos, na verdade, eu só quero para esse aqui. Na verdade, esses elementos aqui que são dobrados. Ok? Vou colocar esses elementos aqui juntos. Se eu selecioná-los, é interessante eu criar uma malha para cada um deles. Falta esse aqui. Create Mesh. Ok. Vamos para Beauty Exoskeleton, vamos aqui. Então aqui o esqueleto vai ser mais ou menos assim. Aqui.
Opa, isso. Eu acho que eu criei o esqueleto completamente errado. Por isso que é bom fazer de um por um. Esse deleto, vou deletar todos esses, começar de novo. Melhor. Agora esse aqui. Vamos fazer aqui do jeito certo. Esse aqui. E esse aqui. No caso, o que que acontece? Se eu colocar animate, então ele vai realmente aí daquele anime. Vamos ver por que que não está animando. Vamos para o Build Exoskeleton novamente. Colocar ele mais por dentro. Animate. Ah, agora está deformando direitinho. Aqui é bom que os vértices estejam na malha. Até interessante ter acontecido isso. Tá, ok, mas aí a gente tem um pequeno problema, que é quando for animar esse personagem, ele até vai. Mas acho que você já deu pra perceber que se eu animar aqui, ó, a mão não vai. Eu disse que era tão fazer um pequeno ajuste. Então, esse é o grande lance desse tipo de rigging. Tá? Só uma coisa, eu tinha cuidado da boca já, né? Beleza, ok. Então, para isso, aí nós vamos ter que realmente voltar e utilizar todos esses elementos aqui. Por exemplo, a mão. A mão está na coluna 6. É a mão direita. Onde está a coluna 6 aqui? Aqui. Ela é filha dessa coluna que está ligada a essa malha aqui. Então, eu preciso ligar isso à malha. Veja que some. Mas essa malha, se eu colocar, por exemplo, vou clicar aqui nela, Shift barra, a gente vê que nós temos aqui o Vertex 2, tá? O índice 3. Ele vai estar ligado 2, 3. É interessante eu ligar ele ao vértice 3 ou 4, no caso, porque X, só vendo aqui, 3 vai ser 2, 1. É, ele acaba indo para o número 4, que seria um terceiro elemento que vai se enquadrar lá. Vamos testar para ver animate. Opa! Não veio. Então deve ser o 3 mesmo. No caso aqui, nós temos que ir para essa mão e fazer um ajuste para que ela se enquadre dentro daquele espaço. Ver, vou ajustar aqui a visão dele, e aqui quando for mover, ele vai mover também. Então a mesma coisa eu vou fazer com o pé, a perna, e
Eu vou fazer com o outro braço também. Então, por exemplo, aqui a outra mão. A outra mão está na coluna 7, que é essa aqui. E aí eu vou fazer aquele mesmo esquema, colocar no terceiro vértice, tá? Selecionar essa malha, colocar aqui. Opa, cuidado. Ajustar com o Beauty Skeleton o centro de massa. E fazer esse teste. Tá, deu certinho. E assim por diante. Tá, então agora é. Tanto é que se eu mexer, por exemplo, aqui, todo ele vai também. Ok? Então é isso. Até a próxima.